peixes, um vendo para tênis, o sueco, o violino, de sabinhoso, o pão de pão, e o voz, de sabinhoso, pinches, um vendo para tênis, o sueco, o violino, de sabinhoso, o pão. Siga a bola verde. Vamos lá. Por enquanto tá tudo tranquilo. Eu ainda sei qual que é. Vamos lá, vamos lá. Tá de boa. Easy, guys. Eita. Aí deu uma esquisitada, viu? Nossa, esquisitou. Caraca, velho. Perdi. Acho que é a 3, mano. As maiores coisas do mundo de todos os tempos. Caraca, esse vídeo vai ser legal. O mais alto mergulho de todos os tempos. Como é que esse cara chegou aí, pessoal? Meu Deus. Eu não acredito que ele vai pular, velho. Que isso? Não dá nem pra ver direito. Meu Deus do céu. Caraca, será que ele tá bem, mano? Fiquem de olho no cara com a jaqueta verde. Vamos lá, tô de olho. Vocês também, hein? Fiquem de olho. Beleza. Ué. Peraí, mano. O que aconteceu aqui, velho? Alguém me explica, mano. O que aconteceu? Se você vê os números, você é único. Que número, mano? Só tem 3 cores aí na tela. Que isso, galera? Vocês estão vendo algum número aqui? Não consigo ver nada, pô. Salame Dog, mano. Que isso? Eita! Mano! Que é isso, velho? O cara vai botar salame na salsicha. Oh my god! Pegou um pãozão. O pior que parece que vai ficar bom, velho. Vocês comeriam isso, mano? Cara, deixa eu te perguntar, meu. A gente tá rodando a cidade aí, tentando achar talentos. E eu queria saber se tu tem algum tipo de talento, tipo, cantar, de repente fazer uma piada legal. Será que tu tem, mano? Bah, mano, eu faço umas letras de funk de vez em quando. Não sei se vocês curtem, pá, mal. Sério, mano? Caraca, você... Tô uma agora, na real, com ele aqui. Ah, é? Você podia lançar pra gente aí, talvez? Pode ser um pedacinho, então. Pode ser, manda aí, pô. Acompanhando o beat, ó. Só que os cria que tá de radinho, pirou na minha tropa, portando as glocadas. Ela se amarra que é um pente comigo, chamando meu vulgo pela madrugada. Antes não tinha, hoje tamo tendo. Aquele ditado eu não devo, não temo. Elas vêm de longe pra nós tá rendendo. Os cria segue firme, lucrando o dia inteiro. Senta pra tropa do homem que tá gordão de malote. Pra te vendo a zona sul, se envolve com os vilão da noite. Se quer fuder gata, nós tem de quilo. Quiser beber, nós manda busca o suor. Devunda descendo a fumaça, subindo tudo no sigilo. Pra não ter voato. I ain't gonna cry too long. I'm back on my drip. Drip, my drip, my drip. O que o senhor faria se você soubesse que o teu filho tá usando Fortnite? Pior que eu não tenho nenhum filho. E neto? Eu casei com 20 anos. A mulher não podia ter filho. Morreu 6 meses atrás. Um dos meus pêsames, cara. Morando na rua, meu filho. Ah, sim. Eu achava um quarto pra mim morar. Aham. Bah, então... É. Mas então... O senhor sabe o que é Discord? O que você faria se você soubesse que o teu filho tá usando Fortnite? Ai, sei lá. Eu acho que eu morria. Você morria? Você com sabe... certeza. Você sabe o que é Fortnite? Droga. Opa, olha a mamboba. Olha a mamboba. Quem que é essa moça, mano? Caraca, velho. Ih, deu ruim. Nossa senhora. Se assustou. A moça se assustou. Meu Deus, velho. A mulher com passo. Hora de ir pra cama? É, acho que tá na hora mesmo. Ah, mãe, só mais uma, por favor. Só mais uma e depois eu vou dormir. Tudo bem? É, deixa eu te fazer uma pergunta. A gente tá fazendo algumas entrevistas com as pessoas, meio que uma brincadeira de perguntas e respostas.
E cada pergunta que vocês acertarem, a gente paga R$5 pra vocês. Você topa participar? Meu Deus. De quem é a frase, penso, logo existo? Puta, velho. Não, tu tá brincando, né? Ah, eu sei, mas eu não lembro. Sem resposta, é essa? Sim. Tá, sem resposta. A próxima pergunta. Qual é o menor país do planeta Terra? É o Distrito Federal? É o Distrito Federal do país? Menor país? É isso, amiga. Não é? Meu Deus. Ai, eu não sei. País! Distrito Federal o quê? Distrito Federal?